Os últimos resultados não agradaram o técnico Roberval Davino. Em 3 jogos, o Paysandu conseguiu apenas 2 empates e 1 derrota. Por isso, a equipe titular pode ter mudanças em todos os setores para o próximo jogo contra o 13 da Paraíba. Já que alguns pontos preciosos foram desperdiçados no Mangueirão, o jeito é tentar então somar fora de casa, para não errar o cálculo. É complicado jogar com esses últimos colocados, cara. Se você bateu no 13. Se você apanhou do 13, né? Apanhou de um bêbado, se bateu no bêbado, né? Nesse ponto que eu quero falar. Mas é complicado, a gente vai enfrentar o 13 como a gente vem enfrentando nossos adversários fora de casa, marcando forte e explorando os contra-ataques.